Mais uma oferta aqui na 4F Motors, pessoal. No vídeo de hoje, tô trazendo para vocês essa linda Jeep Renegade automática 1.8 do ano 2018, com apenas 33 mil quilômetros rodados. É isso aí, um carro muito novo, muito bem cuidado e a pronta entrega para vocês, beleza? Esse carro aqui, pessoal, vem com uma motorização 1.8, gerando aí 140 cavalos de potência, atrelado a um câmbio automático de 6 velocidades, tá bom? Ela já vem aí com os freios a disco nas quatro rodas, rodas essas de liga leve no aro 16, tá bom? É um carro que vem aí fazendo um consumo médio na cidade no álcool de 7 km por litro, na gasolina 10 km por litro, tá? Na rodovia é um carro que vai fazendo álcool 8,5 e na gasolina 12 km por litro, tá? A Renegade tem sido um dos carros mais vendidos aqui na loja, justamente por ser um carro muito seguro e um carro muito completo pelo preço, tá? Então você vê aí que é um carro que tem como itens de segurança freios ABS, airbags frontais, cinto de 3 pontos, encosto de cabeça para todos os ocupantes, controle de tração e de estabilidade, Isofix para fixação da cadeira infantil, monitoramento de pressão dos pneus e assistente de partida em rampa, tá? Com itens de conforto, o carro vem aí com o volante com ajuste de altura e profundidade, apoio de braço para o motorista, tem também aí o limitador e o piloto automático de velocidade, tem todos os vidros e retrovisores elétricos, bancos traseiros bipartidos e rebatíveis, também tem um comando interno da tampa do tanque de combustível, sistema start-stop, freio de estacionamento elétrico, tá? E o antigo proprietário colocou aí no carro a kit multimídia, que ela vem com a câmera de ré e também a TV digital, beleza? Isso daí vai ser um bônus para vocês. O carro também tem ali o volante multifuncional, onde você faz o controle do computador de bordo, do piloto automático, beleza? Então, o carro que tá pronto entrega. Se vocês gostaram, entrem em contato com a loja, agendem a visita de vocês, que eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender de fechar negócio nessa Renegade, beleza, galera? Então, eu fico aguardando o contato de vocês. Curtam o vídeo, se inscrevam no canal e corre para a loja para não perder essa oportunidade. Um abraço!